É, e quarta-feira, dia 27, foi realizado na escola Alzira Borges Souto a culminância do projeto Família, com foco para o Dia dos Avós. Todos se divertiram muito e certamente diretora e professores ficaram felizes com o projeto, porque o resultado foi realmente muito positivo. E aconteceu nessa quarta-feira, dia 27, na Escola Alzira Borges Souto, a culminância do projeto Família, com foco especial para os avós. A professora Sensata Babilônia observou que as crianças sempre falam com muito carinho dos seus avós, contam histórias com a participação deles e, principalmente, o quanto os avós representam para essas crianças. Depois desta constatação, a professora disse: por que não promover alguns momentos entre os avós e seus netinhos? Então formaram uma roda para ouvir com atenção as histórias de cada um, contemplando os cabelos brancos, olhar profundo, rugas na fronte, na face, sinais da experiência e memória de tantos anos vividos. E eles, os avós, também contemplaram algumas apresentações que aconteceu e que certamente os deixaram muito felizes. Sucesso total. A professora sensata, com sua inteligência, habilidade para interagir com todos os presentes, conseguiu fazer com que alguns avós, tímidos, se soltassem e participassem efetivamente das brincadeiras. Brincava demais com boneca de pano, brincava de fornainha, fazer comezinho, peteca também, passar anel na mão. Ah, viu, gente? Passar anel, boneca de pano, peteca. E as bonecas que eu trouxe hoje, é mais ou menos igual? Pede a vizinha da senhora para ajudar a senhora aí. É, dona Belisária, é mais ou menos igual essas ou não? As que a gente brincava não é, né? Era diferente. É, e todos se divertiram muito. Alguns lembraram de bons momentos que eles viveram na infância, como dona Nuzenita, que lembrou dos seus brinquedos e de como se produzia os próprios brinquedos, que, segundo ela, tinha necessidade de ter muita criatividade. Já outros, como o senhor José Vieira da Silva, aposentado, se emocionou quando lembrou de sua infância, que, segundo ele, foi muito difícil e que, por muitos anos, inclusive, trabalhou no regime de escravidão. Aí eu perdi meu pai, eu tinha 7 anos. Daí, depois dos 7 anos, eles me buscaram na minha casa, que tinha só minha mãe, e nós éramos em quatro, cinco irmãos. Para andar com cuidar de nós, eles pegaram a gente e levou eu. E os outros, uma das minhas irmãs já morava nessa casa, tipo escravo. E me levaram também. Aí eu fui trabalhar na escravidão. Trabalhei 10 anos na escravidão. Aí eu fui para 17 anos. Aí eu tinha mais dois irmãos. Aí eu peguei, cheguei neles, conversei com eles. Eu era o mais velho dos irmãos. Eu disse: ó, a partir de hoje, nós não mais vai ser escravo dessa família, porque nós não dá conta de trabalhar para ajudar a nossa mãe. Então, agora para quem vai mandar sou eu. Pois é, mas como disse a professora sensata, não era dia para lembrar de momentos tristes, e sim de vivenciar tudo de bom que o projeto reservava para os familiares. É, não, eu sim, a gente, eu venho ao longo, não é só esse momento, não, já teve outros momentos. Eu já mandei cartinha para eles, nós já nos comunicamos, nós fizemos lembrancinha, já mandou. E o projeto não termina aqui hoje, não, sabe, Clênio? Eu quero convidar eles a participar do desfile do dia 7 de setembro. Cada criança fez um aventalzinho para vovó, falando, eles mesmos que fizeram com as mãozinhas, então eu quero convidar eles para participar do desfile comigo, o dia da vovó e do vovô na escola. E certamente a diretora da escola, como também os professores, ficaram felizes com o projeto, porque o resultado foi realmente muito positivo. A família agradece.
Eu acredito num grande investimento da parte de Deus nas famílias, né, ainda mais nos dias de hoje, né, infelizmente alguns princípios têm se perdido, mas nós como pregadores da palavra de Deus, que temos o conhecimento da verdade, da palavra de Deus, sabemos o quanto Deus ama a família, o quanto Deus se importa, o quanto Deus zela pela família. Então eu acredito nisso e por isso com grande prazer eu vim aqui falar do amor de Deus, que é necessário. Toda a família precisa desse amor, da graça de Deus, da direção de Deus. Eu acredito que para que uma família viva bem, o Senhor Jesus, ele precisa ser o Senhor do lar, o Senhor da família, ser o direcionador, o centro de toda a família.